Um dos grandes males da nossa época é a superficialidade das pessoas. Elas vivem muito na superfície, na casca externa que envolve o ser, e não conseguem se aprofundar em si mesmas. Porque aquele que vive apenas para a sua casca, ele vive para os seus instintos e a mentalidade superficial. Está imerso e inserido no âmbito das transformações constantes, das mudanças, né? Onde nada é perene, onde tudo muda de um dia para o outro. Essa é a esfera das inconstâncias, das aparências, né? Já uma pessoa profunda, ela vive segundo parâmetros duradouros porque ela se aproxima mais da essência das coisas e das próprias leis espirituais que conferem uma durabilidade às coisas. Então existe uma grande diferença, uma diferença abissal entre uma pessoa profunda e uma pessoa superficial. E a pessoa profunda, ela não vai ser compreendida pelas superficiais. Elas vão rir da pessoa profunda, vão fazer piadinhas, porque são coisas antagônicas, a profundidade e a superficialidade. É como um oceano. Nas profundezas do oceano, nós observamos as grandes correntes marítimas. Mas na superfície, nas beiradas, nós observamos as ondas. E lá na areia, observamos a espuma do mar, né? Se alguém olhar apenas para a areia, onde a espuma chega, vai pensar: ah, isso é um oceano. Vai pensar que o oceano é a espuma. Mas quando uma pessoa olha mais para as profundezas do mar, ou anda com um barco e um navio e vê quão imenso é o oceano, essa pessoa passa a ter uma outra compreensão do oceano, né? E assim também é com a nossa vida interior, com nós mesmos. Aquela pessoa que presta atenção apenas na sua superfície, na sua casca externa, acredita que isso é o seu ser. Mas essa é apenas a espuminha do mar, né? Já o núcleo interno do ser humano, o seu espírito, ele é como os movimentos marítimos nas profundezas dos oceanos, né? Ou do oceano, tanto faz. E é nas profundezas que está a verdadeira vida. Na superficialidade, na casca, está apenas aquela espuminha que logo se desfaz, né? E assim é para com as pessoas superficiais. Elas vivem apenas para aquelas coisas que se desfazem no momento seguinte. Por isso que as pessoas superficiais correm atrás dos modismos. Elas são taradas por eles, né? As pessoas superficiais são taradas pelos modismos, porque não conseguem enxergar nada para além disso. Algo que tenha durabilidade, que tenha consistência, que tenha um valor de fato. As pessoas superficiais vivem apenas para aquilo que é propagandeado no momento. Essas pessoas são seduzidas pelo marketing, pelas propagandas, pelas ideologias. Pessoas assim não conseguem se firmar em suas vidas, porque estão sempre correndo atrás de alguma coisa mundana, terrena, que sempre se modifica a cada instante. E por isso que os superficiais sempre estão nessa correria, na busca por aquilo que se desfaz a cada instante. Essa é que é a grande ironia, na busca daquilo que se desfaz a cada instante. Já as pessoas profundas, não, elas procuram por algo perene, algo que tem uma durabilidade, uma duração, que tem uma essência e não apenas uma aparência. Só que as pessoas profundas são
uma minoria no mundo atual, porque a maior parcela da humanidade é constituída por pessoas superficiais, porque o próprio sistema vigente hoje incentiva a superficialidade. As novelas, os filmes, os modismos, a propaganda, tudo isso estimula a superficialidade nas pessoas, para que elas se tornem superficiais. Porque ser superficial é estar na moda. Ser alguém profundo é estar fora da moda. Mas o que é a moda? A moda é aquilo que é colocado, ou de certa forma, imposto para os imbecis e que promove a própria imbecilização, porque a moda imbeciliza os seres humanos. Quem a segue se torna um completo idiota e acredita que está sendo grande coisa, que está sendo superior àqueles que não seguem os modismos. Mas por que isso? Porque os modismos criam uma verdadeira restrição existencial no ser humano. Ele enxerga tudo de forma reduzida. Uma pessoa modista enxerga apenas a espuminha do mar, né? Ou seja, a espuminha que está na camada externa do ser, aquela babinha existencial. Os superficiais vivem apenas para a babinha existencial e acreditam que estão abafando. Já as pessoas profundas recusam tudo isso porque se prendem a algo que realmente vale a pena, que está nas profundezas do ser. Os superficiais, eles se conformam com a casquinha da laranja. Já os profundos, eles querem o sumo da laranja, o seu suco, a sua essência, aquilo que não pode ser visto por fora, mas que está por dentro. E as pessoas superficiais, elas são seduzidas por aquilo que está por fora, a maquiagem externa, a espuminha, a babinha, a casquinha. Isso é o que motiva, se é que podemos chamar isso de motivação, né? Mas isso é o que motiva os superficiais. E os profundos, eles são atraídos por algo mais consistente. Algo que, uma vez adquirido, continua existindo em sua essência. Né? Porque tudo que é essencial tem uma duração a médio e longo prazo. E tudo que é superficial tem uma duração a curto prazo e precisa ser substituído a cada instante. E o que é o mundo da moda senão o culto à superficialidade? Porque se as pessoas não fossem superficiais, os modismos não existiriam. As pessoas se prenderiam a coisas profundas para muito além dos modismos. Então, as pessoas são tornadas superficiais através desse sistema de ilusões, dessa matrix estabelecida aqui no plano terreno, para que as pessoas vivam apenas para os modismos, porque os superficiais é que vivem para eles, e não os profundos. Mas tente explicar isso que eu estou falando aqui para um superficial. Ele vai rir, né? Vai rir e chamar de ultrapassado aquele que é profundo. Porque as pessoas profundas são vistas como ultrapassadas hoje. E as pessoas superficiais são as desenvolvidas, as adiantadas, as modernas, né? Mas o que é ser moderno? O que é ser moderno? No meu humilde ponto de vista, ser alguém superficial que se prende apenas à casca, à aparência externa, à espuminha, à babinha das coisas, e não ao sumo, à essência, ao conteúdo substancial,
que é o que nós devemos procurar para que possamos ter em nossas mãos e em nosso ser algo de fato, e não apenas sombras e ilusões. Mas a maior parte das pessoas, infelizmente, vive apenas para as sombras e as ilusões. Ou eu, que sou louco. Pode ser que eu seja louco. Vai saber, né, gente? Obrigado pela atenção, forte abraço e até a próxima. Valeu!